olhada, Sony. Vasculha, região sumi. Seja meus olhos, Sumi. Thank you.
seja meus olhos. Então, Eivind dormiu no seu turno de vigília. Isso explica muita coisa. Eivind, acorde! Ou você será lançado à própria sorte. Preciso ficar acordado. Eles podem estar em qualquer lugar. Ele está sonambulando. O que você vê, velha amiga? Hamuram. Hamuram. Valka? Shhh. Preciso ouvir as canções da natureza. Hamuram. Hamuram. Svala! Ela concede bênçãos e é saudada. Através da sua audição eu ouço. Oh, anciões. Grande Odin. Grande Freya. Agradeço pelo dom da Seider. Ela agradece e é abençoada. Eivor, já faz algum tempo. O que te traz de tão longe para me ver? Eu vim pedir conselhos sobre algo pessoal. Venha. Sua mãe está bem? Sua mente está confusa. Ela fala com espíritos. Receio que seja o seu último inverno, mas ela tem a mim. Agora, vamos falar sobre suas ânsias.
Eu tive uma visão. Uma visão poderosa. Talvez tenha sido meu desejo de batalha ou um delírio provocado pelo frio, mas... Descreva-a para mim. Depois de 17 anos, vi o machado do meu pai de novo. E quando o toquei, a visão chegou rápido. Tinha um lobo, uivando, feroz. E uma figura. Uma barba cinza em um manto. Com um único olho. Ele me mandou segui-lo. Ah, o sublime. Ele está te chamando. Talvez queira falar com você. Deixar uma mensagem. Apenas por meio da Seider, você vai ver com clareza. E vai desemaranhar os fios embaraçados na sua mente. Não vou demorar. Seja lá o que acontecer, o que eu vir e o que você prever, precisa ficar entre nós. Não podemos alterar o nosso destino. Por que importa quem sabe e quem não sabe? O desfecho será o mesmo. Importa pra mim. Beba. Se busca a verdadeira compreensão, Não vi nada, Valka. Não senti nada. Ravi! Ravi! Estou andando entre mortos. Sigurd? Sigurd? Irmão? Quando foi que chegou? Outra forma, Ravi. Nossa sina não muda. Sigurd!
Calma, Eivor. É a Valka. Estou aqui. Deuses! Achei que... O que foi isso? Conte-me tudo. Eu estava em uma montanha, com uma nevasca violenta, subindo em direção ao cume, seguindo um lobo. E o lobo ansiava pela minha atenção, como se estivesse acenando para segui-lo. Você é a marca de lobo, destinada a carregar essa marca pela vida. Nesse caso, pode representar sua ambição ou o seu medo. Vi os portões do Salão dos Campeões Mortos de Odin se abriram para mim. Sombras de Valhalla, para a qual você se destina. Eu vi Odin e as Nornas descendo os fios do destino. Estavam me observando. Observando não. Estavam te mostrando o caminho adiante. Sua vida, seu trajeto, o que há diante de você e aonde vai dar. Eu não sei mais o que dizer. Minhas memórias estão nebulosas. Você alcançou o cume dessa montanha? Alcancei, sim. Sigurd estava lá, ferido, com dor. Não tinha o braço de lutar. Daí o lobo reapareceu, do tamanho de um dragão, distorcido e terrível. Fixou seus olhos em mim e atacou. Daí eu acordei. Os deuses te favorecem, Eivor, como sempre. Você vai ter sua glória e vai conquistar seu lugar em Valhalla. Mas esses presságios têm uma verdade mais sombria. O braço faltando, o rastro de sangue, a fera. Você vai trair seu irmão, Sigurd. Esse é o significado da sua visão. Acho que houve um engano. Eu nunca trairia o Sigurd. Ele é meu irmão, minha família. As Nornas falaram, e essa é a mensagem delas. Não, está errado. Ou você interpretou errado. Não pode ser isso. Você vai trair o Sigurd. Odin lutou contra o seu destino. É possível.